Para assinalar os 120 anos da inauguração do Hospital D. Luís I de Lamego, o investigador lamecense Fernando José Cabral apresentou a segunda edição de um livro da autoria de António Albino de Andrade, intitulado O Novo Hospital D. Luís I da Santa Casa da Misericórdia. A apresentação da reedição desta obra raríssima decorreu no auditório do Museu de Lamego e teve como convidados especiais Manuel Teixeira, provedor da Santa Casa da Misericórdia de Lamego, Jorge Almeida, diretor do Hospital de Lamego, e Agostinho Ribeiro, diretor do Museu de Lamego. O livro agora lançado relata em pormenor os momentos mais significativos da construção desta grande infraestrutura, desde o lançamento da primeira pedra com a presença do rei D. Luís I à inauguração da obra. Rigor e detalhe num livro escrito por uma das figuras mais marcantes daquela época. É uma ata onde se narra tudo quanto deu origem à fundação deste hospital que ainda hoje existe, portanto, o Hospital D. Luís I de Lamego. É um hospital do qual na altura havia muita necessidade de o fazer, porque o que existia, portanto, era um hospital muito degradado, mal localizado, com uma capacidade que já não serviria à população, nem o concelho, nem toda uma região, porque nós estamos a falar de Lamego há 120 anos, portanto era uma cidade que representava muito mais em termos territoriais do que hoje representa, portanto havia uma necessidade constante também de melhorar e de querer melhorar a qualidade de serviços que se prestavam aos doentes. E nessa matéria, o que é que acontece? Entendeu o provedor da Santa Casa que havia necessidade de fazer um novo hospital. De imediato, esses trabalhos preparatórios se realizaram, dotou-se de verbas. Obviamente que estamos a falar de um período de mais de 12 anos da sua construção, mas que, não se tendo concluído como se queria, acabou por se fazer o hospital que hoje conhecemos, que depois foi, durante largas décadas, ampliado, requalificado, também dotado, à medida que a própria medicina avançava, dotado de todas as necessidades e características de um bom hospital. Portanto, nós estamos a falar de qualquer coisa que tem 120 anos, que não será propriamente um hospital que hoje conhecemos, mas que não deixa de ser notável o trabalho que Albino de Andrade, que foi a pessoa que esteve sempre à frente dos destinos da construção do hospital, e anteriormente a ele, o Visconde Guedes Teixeira, foram, como disse, notáveis, duas personalidades notáveis na construção do edifício e que, obviamente, só pessoas como eles teriam capacidade e braço forte para levar a bom porto um projeto destes. Passados 120 anos, com o lançamento da segunda edição do livro de António Albino de Andrade, fica devidamente assinalada a efeméride que consagra o dia 15 de maio de 1892 como uma data memorável para os lamecenses com a inauguração do Hospital D. Luís I da Santa Casa da Misericórdia.